E aí, Extremers, sejam bem-vindos a mais um Extremo Tutorial de World Examine. Neste tutorial, irei ensiná-los a fazer o Giant Fan. Para você dominar o Giant Fan, você já vai ter que ter o domínio de duas técnicas. A primeira técnica, o primeiro pré-requisito, seria o Faro Shuffle. Faro Shuffle é um embaralhamento que você divide o baralho exatamente no meio e intercala as cartas perfeitamente uma a uma desse jeito. Este aqui é o Faro Shuffle, também conhecido como Weave Shuffle. Veja que eu consegui intercalar as cartas uma a uma perfeitamente. Se você não domina o Weave Shuffle, aqui está o tutorial para o Weave ou Faro Shuffle. Se você não conseguir clicar no ícone, você clica no link que vai estar disponível na descrição desse vídeo. O outro pré-requisito seria o Fan Fan, que é o leque com polegar. Esse é o Fan Fan, é um leque bem bacana, e aqui está o tutorial para o Fan Fan. Clique no ícone ou o link que vai estar disponível na descrição desse tutorial. Ok? Se você domina as duas técnicas, você está preparado para aprender a fazer o Giant Fan. Legal, agora que você domina o Faro Shuffle e o Fan Fan, o Giant Fan vai ser moleza. Ele é só uma mistura dessas duas técnicas. Então vamos começar aqui com o Faro Shuffle. Eu diria que a parte mais difícil do Giant Fan é o Faro Shuffle, porque você tem que intercalar as cartas perfeitamente. Então vamos começar aqui e intercalar as cartas perfeitamente uma a uma. É claro que a qualidade do baralho importa. Como vocês podem ver, eu peguei um baralho totalmente novo. Baralhos velhos é possível fazer com baralhos velhos, porém você vai ter uma grande dificuldade. Veja que agora intercalei as cartas com um monte de cima com um monte de baixo. Eu vou pegar essa carta que está sobrando aqui em cima e passar para baixo, porque senão eu não vou conseguir manter ela no baralho. Desse jeito. Quanto à intercalação, eu intercalo mais ou menos à medida de um dedo, do dedo indicador. Cuidado com essa carta de cima, ela gosta de cair, então tá vendo que eu estou apertando, puxando com o polegar e dedo médio, o indicador está empurrando no sentido oposto para manter as cartas aqui, certo? Desse jeito. É, como eu falei, mais ou menos à medida de um dedo, desse jeito. Eu vou deixar um pouquinho mais profundo, assim, só para dar mais estabilidade. Agora você vai pegar com o polegar e dedo médio aqui, segurar. Agora você vai posicionar como se fosse fazer o Fan Fan. Um monte de baixo, igualzinho, desse jeito. Ok? Agora, quando for fazer o leque com Fan Fan, eu mantenho levemente pressionado o polegar para baixo até o final. Eu vou mover pressionando o polegar até o final do movimento para impedir com que essa carta em específica não caia. Essa carta aqui, ó, da ponta, tá vendo? Ela gosta de cair. Este é o maior. É o maior problema do Giant Fan. Essa carta gosta de cair. Vocês vão reparar ao longo da tentativa que você vai fazer. Então eu vou pegar o polegar, colocar aqui, pressionar levemente, e eu vou fazer um movimento leque até o final, manter pressionado. Desse jeito. Ok? Essa carta não caiu. Ufa. E esse aqui é o Giant Fan. Para você completar a volta, você pode pegar a mão direita e posicionar no lugar do polegar, pressionar desse jeito. O polegar vem para baixo e ele vai mover no sentido anti-horário aqui, as cartas de baixo, quanto a mão de cima move no sentido horário, e você completa a volta. Legal? Este é o Giant Fan. Muito obrigado por assistir esse tutorial. Eu incentivo vocês a se inscreverem no canal da World XM e dar um like. E não esqueça dos comentários também. Eu gosto de ouvir o que vocês têm a opinar sobre o projeto. Legal? Eu vejo vocês no próximo tutorial. Até lá!